Jogou na ponta direita para Renê, tenta cruzamento, ajeitou-se todo, cruzou para o Aldo, nas costas do Adalberto, na ponta direita cruzou, tentou Assis, cabeça, entrou! Gol! Um gol de placa pela direita, Aldo no cruzamento pelo alto, Assis deu uma cabeçada monumental e o Filhão ficou paradão, paradão, paradão aos 30 minutinhos do segundo tempo. Assis com a camisa